Gente, vocês não têm noção do que se transformou esse salão aqui da AEM. Na entrada já te dá aquele impacto. Sem contar os sabores, ai que delícia. Acabei de conhecer aqui o Márcio e a Paula, quer dizer, já conhecia. Conheci o trabalho deles, eles fazem bem casados, bem nascidos. O que mais, Márcio? Bem vividos. É para bodas, aniversário, casamento. Massas, rondelli, canelone. Tudo prontinho. Gente, é tão bom, que eu dispensaria até o bolo. Tão gostoso que é o bem casado deles. É um pão de ló? Como que é? É um pão de ló com doce de leite mineiro. Oh, e olha que bacana. Aqui, vou mostrar. Tem o bem nascido, que vem numa caixinha, tem até uma medalhinha de um anjinho, né? Anjo da guarda. Esse aqui qual que é? Com tercinho. Olha que fofo, gente. Parabéns, sucesso, tá achando a feira? Muito bom, muito boa. Pra 15 anos, olha isso aqui, pra 15 anos. Eu tô achando que a Paula é boa marqueteira, hein? Quem que faz? De quem que são as receitas? Suas? Isso daí eu trago de Minas Gerais. Ah, meio paulista, bem mineiro. Sucesso, viu? Mas vamos conhecer mais a feira, vamos lá, vamos lá. I want to prove. I can probably say I don't know what to do. Gente, vou falar a verdade, Rojane, sem nada, mas eu fico até emocionada. Sabia que Mococa tem essas coisas. Olha esse santuário que a Rojane fez da Nossa Senhora, eu achei demais. Não. Eu tinha visto, não fez? Então, ontem eu postei, ficou bonito demais, demais. Quer dizer, a feira só veio para provar que aqui em Mococa tem tudo. Tem tudo, maravilhoso. Mococa tem a gente da região que também é bem-vindo, mas Mococa é maravilhoso, né? Mococa é uma terra generosa, de gente muito criativa. Com ela, por exemplo. As pessoas confiarem mais, a gente confiar mais na gente, não precisa procurar, nós temos. É. E quando vem de fora, realmente é porque aqui ainda não tem. É. Mas se você der uma voltinha pela feira, você vai ver a iniciativa da Carol todo ano de valorizar o que é daqui, acreditar no que é da terra, trazer só de o que não tem. E esse ano pra mim foi excelente, a entrada tá maravilhosa. Tudo isso aqui, toda a parte de flores você que fez? A parte da entrada, a cerimônia campal e a santa é minha e tá repercutindo demais, foi um sucesso. E a gente tava falando, olha o bolo da Vânia, que maravilha, é uma joia. E olha o casalzinho, que eu vou mostrar outro pra vocês, que é da Yavne. Nossa, um celeiro de gente criativa nessa cidade. Demais, demais. As pessoas precisam acreditar mais e vir conhecer, porque foi... excelente, uma feira excelente. Parabéns, sucesso. Obrigada. Agora você tá numa loja só, né? Tô num ponto só, que ainda não foi conhecer. Eu faço questão que vá ver. É lindo também, Virgínia. A loja tá linda. Na esquina da delegacia. É, naquele endereço antigo, Antônio Cristóvão 73. Agora a gente uniu as lojas. Quem quiser conversar comigo sobre casamento, é lá que eu tô agora. Ah, casamento, jardinagem, tudo, né? Ela entende tudo, essa mulher. Já tá fazendo até negócio aqui. Você sabia que tem um stand aqui de chope Antártico, que se você for fazer negócio, ou pelo menos fingir que vai fazer, você pode tomar chope à vontade? Vou tomar? É. Eu não sabia ainda não, vou lá. Por enquanto vocês estão aqui, vocês estão vendo essa coisa da Magic Box. Magic Box, é. Ah. Quando vocês vão casar? 1º de abril. Mentira! É dia 1 do 4, não é 1º de abril. Olha, cuidado com o que vocês prometerem lá, senão um pode falar pro outro, ah, eu era 1º de abril. Cai, é brincadeira, né? Vai cair na piada agora. Olha que bacana, o casamento já começa com bastante sorriso, bastante brincadeira. Gente, não dá pra entrevistar todo mundo, infelizmente. Mas tem cada coisa maravilhosa, que é a dona da festa, a Vânia, já mostrei um bolo teu maravilhoso. É o que tá ali no outro estande, né? Obra de arte. Ah. Outra, a Ana das Flores também. Você viu que lindo que ficou? Ficou bonito, né? Ficou bonito. Agora, Carol, relaxou já ou não? Ainda não, né? Um pouquinho, né? Tá assim, mas já deu tudo certo, né? Já passou uma etapa. Qual que é a tua palavra? Estão dizendo que esse evento foi o melhor de todos. Ah, eu gostaria de agradecer todos os participantes, tá? Né? E sucesso, né? Pra nós, né? Você acha que indicado nosso trabalho. É como eu disse, acho que você devia pôr o nome de Feira de Negócios.
esteira de negócio. Voltado para a festa. Voltado para a festa. O que, que você achou? Você, a primeira vez que você participa? Primeira vez. Essa é a primeira vez que eu venho trazer meus bolos aí, né? A Carol me convidou esse ano e a gente tentou fazer bonito, né? Pra mostrar. Tentou não, você sempre faz. Ah, não. A gente procura fazer, né? Eu gosto muito do meu trabalho, gosto muito do que eu faço e a gente tenta fazer o melhor para as noivas, né? Quais as novidades aí de flores para as festas? Ah, tem muitas. Tem festa sem flor? Não tem jeito. Né? Ah, é meio feio, né? Não fica bonito, né? Então eu acho que tem que ter a flor. Tem. Que... A feira tá boa, maravilhosa? Tá ótima, perfeita. Hoje nós estamos com o picolé, tem os doces da... também cristalizado, tem o carrinho de brigadeiro. Tá super novidade. Muita coisa bacana. Vamos lá, vamos conhecer? Bom, gente, quem casa quer casa. E a loja Armirita está aqui presente com uma super novidade que se chama cota de casamento. O que, que é isso? É isso mesmo, Cida. Nós estamos divulgando aqui na Feira de Noivas hoje a cota de casamento para os casais que vão casar. E quem casa, quer casa. Então, estamos esperando vocês, casais, na loja Mites, para uma cota de casamento. Onde funciona? É, vocês vão nos comunicar, né, sobre o casamento. Vai ser feita uma cota na loja, onde os padrinhos vão estar depositando essa cota. Aí, depois você vai lá e escolhe. Você mesmo escolhe seu presente. Ah, sem medo de errar, né? Sem contar as outras coisas maravilhosas aí na loja Mites. O que você está achando da feira? A feira está ótima, estamos recepcionando bastantes clientes, divulgando nosso trabalho, né? Estamos com o stand aqui esperando todos vocês. Bacanérrimo, parabéns, sucesso. E olha só, gente, quem tem que estar aqui? Claro, ele que entende tudo, de vestido de noiva, colchone. Gente, arrasou, hein? Ah, com certeza. Estamos aqui muito felizes na feira de noiva, mostrando o que o ateliê tem dentro do ateliê, transportando para fora um pouquinho. Nossa, sabe o que eu gostei? Que você colocou uma magrinha e uma mais robustinha, né? Com certeza. O ateliê prioriza isso, tanto a plus size como a magérrima, né? A PP. Essa é a ideia. O que, que você achou dessa feira? Ótimo, a sexta edição, a Carol tá de parabéns. Além da beleza, da estética, o entrosamento entre os participantes é a melhor parte. Porque cada um vive no seu mundo. Aqui nós vivemos em um mundo, que é realizar sonhos. Ai, que lindo, adorei essa frase. Olha, quem quiser conhecer o trabalho dele, ó. Antônio Colchone, eu falo Colchone. Não, é Colchone. Colchone, Antônio Colchone, onde você tá agora? Ó, o ateliê Antônio Colchone fica em frente à Praça da República. Na esquina. É isso ali, num sobrado, agora ele tá no sobrado, é fácil de encontrar. E ele pode dar várias dicas, inclusive como ficar com essa forma maravilhosa. Parabéns, sucesso. Obrigado, viu? E aqui do ladinho, olha, mostra aqui, Thiago, o que que tem, ó. O pessoal se uniu mesmo. Do lado de cá, ó, tem os doces da Bisa, as artesanais da Bisa. Olha que coisa mais fofa, mais meiga. E do lado de cá, toda história de amor é linda, mas a minha favorita. Olha isso aqui, gente. É a Fefe, a Fernanda! Fernanda, nossa, cada vez você tá expandindo mais, né? Graças a Deus, Cida. A gente tá um tempo já no mercado, tá dando tudo muito certo. Nós trabalhamos com convites, qualquer convite, lembrança, resolvendo esse problema que a noiva às vezes fica muito na dúvida para saber o que, que vai querer, e a gente consegue resolver de uma forma muito tranquila para ela. Mas eu percebo que você também faz parte de outras frentes, você dá um conceito, né? Eu ajudo, que nem a Lara, que é dona dos doces da Bisa, a gente divulga, a gente ajuda, a gente é uma parceira, né? Assim, a gente você faz meio que assim um marketing, e você faz a marca. Isso, eu desenvolvo, eu sou design gráfica, também desenvolvo. Quem que desenvolveu a marca das doces artesanais da Bisa? Foi eu que desenvolvi. Parabéns. Obrigada. E a Lara não tá aqui agora, mas os doces, gente, é sensacional. Lara e o Zé Garibe, né? Lara e o Zé, isso. Os doces estão, assim, divinos, divinos. Pode vir experimentar. Venham até aqui pra experimentar, que é uma delícia. Bom, gente, e quem não pôde vir à feira, vai onde agora? Quem quiser me procurar, então, é só entrar no Facebook da Mafeglan. E lá a gente dá todas as dicas de convite, tem sempre dica nova. É só procurar. Tem o WhatsApp, tem a Mafê, tem o meu particular. É só entrar em contato. O que, que é Mafeglan? Uma curiosidade minha. Mafê, vou ser sincera, Cida, eu tinha uma sócia. Ah. Antigamente era Mariana e Fernanda. Aí ela saiu, mas o nome ficou tão legal, tão bom, e eu não resolvi não mudar. Ficou assim. Eu adorei, Glã.
é glamour. Muito glamour. Não, olha quem chegou aqui. Vem cá, Zé Garibe. Ah, gente, o Zé Garibe, ele tá arrasando nas comidas, em tudo. E agora investindo em doce. Vou deixar uma coca mais doce. É isso aí, Cida. Estamos com a Bisa há 2 meses já. Já tá um sucesso, graças a Deus. Eu tô sabendo que vocês estão levando para São Paulo, para vários lugares. Até para fora do país, Cida. Tem jeito? Quanto tempo dura um doce desse, por exemplo? Ele é, o manuseio dele é muito delicado, Cida, mas quando congelado, por exemplo, ele dura meses. Ah, dá para congelar? Congelar. Tem gente que mora fora e congela. Só aprendendo essa feira. Parabéns, sucesso. Quem quiser te encontrar? Os doces. Olha, Cida, por enquanto a gente não tá com loja física ainda, porque tem... Mas também é virtual mesmo, né? Isso, exatamente. Tem a nossa página no Facebook, Doces Artesanais da Bisa. É isso aí, gente. Como eu falei, eu não fui, eu ficaria horas aqui fazendo a matéria, mas vou encerrar meu expediente, porque, olha só, tem Chopin Antártica aqui. Tenda da Cida, um beijo a todos, fiquem com Deus e tchau, tchau.